mulher de muita fé. E o que aconteceu? Cidade pequena, no interior da Bahia. Ela disse que não tinha dinheiro para nada, mas tinha naquela época, no final do ano, um sorteio. Quem comprasse no comércio local ia ganhar um prêmio número 1, uma geladeira. Ia ganhar um fogão, chaleira, panela. Pois ela chegou pro marido dela, que era alcoólatra, e falou assim: sabe a geladeira? Eu vou ganhar.